praia Jericoacoara acorda lenta, com o vento sacudindo as velas das embarcações. Quem levanta cedo desperta os músculos e a alma à beira-mar. Na vila o dia começa agitado, é a movimentação dos nativos para atender aos turistas que querem passear. Jeri, que até 1985 era uma aldeia de pescadores, sem energia, perdida entre dunas, ganhou o ritmo frenético do turismo. A maioria dos passeios segue para o norte, passando ao lado da famosa Duna do Pôr do Sol, na saída da vila. O passeio é ritmado por paradas. Aqui, o balé improvisado dos pescadores que arrastam as redes para a areia. Há 2 anos, uma das atrações de Jericoacoara é o passeio ecológico do cavalo marinho. Pegamos aqui essas canoas e aí navegamos um pouco aqui pelo mangue em busca de cavalos marinhos. Nosso guia Raimundo, a gente pode ficar tranquilo? O Raimundo sempre vai encontrar cavalo marinho? Sempre vai encontrar. Aqui, os cavalos marinhos aqui para nós ver, sempre nós pegamos um barquinho desse, ganhamos aqui no Deltas. É um passeio que dura no torno de 15 a 20 minutos, isso na maré baixa. A previsão de Raimundo se confirma. Basta navegar pelas margens e os peixes mais mitológicos dos oceanos vão aparecendo. Com muito cuidado, o guia, em pequenas bacias, vai retirando os cavalos para a apreciação dos turistas. Depois, a devolução. A lição conhecer, admirar e preservar é praticada com seriedade. A movimentação pelo litoral exige o auxílio de balsas para a travessia dos rios. O Guriú é o maior e o mais profundo de todos. Na saída da balsa, a travessia por um cemitério de árvores. Raízes expostas de troncos e galhos sem vida mostram a fragilidade do ecossistema de um lugar que precisa ser aproveitado com responsabilidade. Na vereda, os carros vão seguindo em zigue-zague até retomar o caminho e chegar à antiga Tatajuba, vila que foi tragada pelas dunas, muitas já em processo de cristalização, as chamadas dunas mortas. Da velha Tatajuba, resta uma fotografia da igreja e Dona Delmira para contar a história centenas de vezes, com a mesma simpatia. Terminei de contar na estante, querendo que eu continue. A senhora já contou essa história quantas vezes, dona? Por dia? Nem por dia eu não sei. Nas férias eu não sei, porque quando eu termino, a pessoa os que chegou atrasado, né? Ela fica dizendo, eu cheguei atrasado, quero saber lá do começo. Eu já começo de novo. Quando chego na metade, eu chego e quero saber lá do começo. E assim vai até de tarde. Aí eu não sei. Essa foto foi feita aqui já tá. Já tinha caído o teto. Da igreja, o teto tinha caído e as casas do grupo escolar não tinha mais nada. Né? Tem mais de 40 anos porque foi destruído tudo. Tudo de bom, boa sorte, bom passeio pra vocês. Nos rios de Jeri, nem sempre a travessia necessita de balsa, mas um guia correndo na frente do carro é indispensável. Em um labirinto invisível, ele vai saltitando, indicando a passagem pelos lugares mais rasos. Delícia e a diversão do esquibunda desafiam os turistas para uma descida de mais de 30 metros. Depois de
tanta aventura, o descanso dos guerreiros e das guerreiras. Agora só que um descanso em grande estilo, à beira da lagoa de águas límpidas, nesta rede deliciosa e degustando o quê? Uma lagosta grelhada. Isso aqui só em Jericoacoara. Melhor é impossível. E com direito a champanhe. Tem melhor, doutor Rúlio? Não, tem não, tem não. Aqui é o paraíso. Nós estamos no paraíso, aqui deliciando uma lagostinha regado a champanhe. É o fino do fino. Servido. As dunas altas convidam para um passeio de carro. Com a adrenalina acelerada, o subir e descer revela lugares incríveis, paisagens perfeitas. Um susto. Um dos pilotos do nosso comboio perde o controle e o carro desce a duna pelo lado errado, em direção à água. Não desanima, revigora a energia do grupo para continuar planando pelas areias suaves de Jericoacoara. De volta à vila, o espetáculo do windsurf e kitesurf. Nas praias de ventos fortes e constantes, o combustível para impulsionar o esporte e colorir o céu. E como desistir de ir até a Pedra Furada para terminar o dia com o presente do pôr do sol? O transporte é a charrete. O pôr do sol que nós vamos acompanhar daqui a pouco é um privilégio. Primeiro, por ser na Pedra Furada, símbolo de Jericoacoara. Segundo, pela raridade. Somente no mês de julho e parte do mês de agosto, o sol se põe exatamente dentro da grande fenda que tem a pedra em Jericoacoara. A Pedra Furada é uma enorme formação rochosa em formato de arco, esculpida pelo mar, pelos ventos, pelo tempo. As ferramentas divinas que transformam pedras em obras de arte. Dezenas de pessoas partilham o presente da natureza, se encantam, enchem o coração de uma energia que só é dada pelas mãos de Deus. Creio num Deus que pode tudo e dá luz a este mundo e faz a noite tão linda ser. Creio nesta verdade santa. Quem está caindo
esta palavra tem. É forte como amor, é linda como a flor, mais pura do que uma taça de.